Nós vamos falar de quê? De troca de lâmpadas, de sorteio de geladeiras. Onde isso acontece, Live, por favor? Tudo isso, Luciana, vai acontecer lá na minha cidade, lá em Trindade, na região metropolitana aqui da capital. Essas ações, que fazem parte aí do mutirão Cliente Todo Dia, que é um mutirão realizado pela Companhia de Energia, pela Equatorial Goiás. Essa ação vai acontecer no CRAS do Laguna Parque. Inclui aí, como você bem disse, troca de lâmpadas, também sorteio de geladeiras. A gente está falando de geladeiras novinhas e também um curso de automaquiagem. O grande destaque, então, é essa entrega dessas geladeiras. Serão entregues 30 geladeiras novas, só que esse sorteio não acontece hoje, ele acontece na próxima quarta-feira. Quem quiser participar precisa se cadastrar antes e cumprir alguns critérios, como estar com as contas de energia em dia e ter uma geladeira antiga, mas que esteja funcionando normalmente para fazer, então, essa troca. Os ganhadores, eles já vão poder fazer essa retirada desse eletrodoméstico, dessa nova geladeira e novinha, já nessa semana também, na quinta-feira, das 9 da manhã até às 10. Outro benefício é a troca de lâmpadas, durante esse mutirão. Cada cliente vai poder substituir até 10 lâmpadas pelo novo modelo de LED, que gasta bem menos energia e aí também dura bem mais. Basta levar a conta de energia e as lâmpadas antigas. No mutirão também vai ter esse curso de automaquiagem para participar. As meninas, mulheres, enfim, quem quiser participar precisa ter mais de 16 anos e comparecer no CRAS do Laguna Parque. Luciana. Muito bom, viu, Live? Valeu. Mais uma vez, muitíssimo obrigada.